Bom, a gente tem tido dúvidas aí de alguns atletas que estão com dificuldade de encaixar a cadência dentro do que a gente está pedindo. Então, vamos fazer uma observação aqui, né, Vivi? Aproveitar esse treino insano, no vento e uma subida. Olha lá, subida. Pra fazer... A subida que nos espera. Pra fazer esse vídeo aqui. É o seguinte, primeira coisa que a gente quer pedir pra vocês, além do foco em atingir essa cadência média que estamos solicitando, é pra você não ter pressa. Por exemplo, não sei, de repente você tem 1, 2, 10 anos de ciclismo, não adianta você querer mudar isso daí em 2 semanas. Vai ser um progresso, vai ser um avanço quando você conseguir encaixar, porque você vai ter ó, o caminhão. Porque você vai ter uma economia de energia, vai economizar força, vai trabalhar melhor o seu condicionamento cardiovascular, a parte aeróbia. Mas em contrapartida, se você quiser mudar isso rapidamente, você vai estressar demais sua musculatura, possibilidade de lesão, entre outras coisas aí. Então, e além de não conseguir, tá? Não vai conseguir, não tem como. É um processo a médio e longo prazo que vocês terão que enfrentar. Então, calma e foco. Foca em atingir a frequência cardíaca, a cadência que a gente está solicitando. Por exemplo, a mínima é 85 e eu estou em 82. Se daqui a uma semana você conseguir encaixar no 83, já é um progresso. Se daqui a 2 meses você estiver com 87, 90, conquistamos uma vitória, tá? E vocês vão colher benefícios sobre isso. A Vivi vai passar uma dica prática agora, né, Vivi? Isso. Pra você atingir, vamos lá. Uma coisa que você pode melhorar muito a sua cadência de treino é descer pedalando. Não esqueça de descer pedalando, né? Porque quando você desce sem pedalar, você... É o momento que você permite o acúmulo de lactato na sua musculatura e isso vai travando suas pernas, né? Então, sempre descer pedalando. Até pra... Porque isso vai influenciar diretamente na sua média de cadência de treino e também na sua média de intervalo de intensidade, seja ela alta ou baixa. Então procure sempre descer pedalando, como eu falei, vai influenciar diretamente na sua média de cadência de treino. É isso aí, galera. Espero que o vídeo contribua. Nós vamos enfrentar a subida, porque ela tá chegando. É isso aí, galera. Um abraço. Até mais. Eu vou aproveitar o vídeo e que a Cris tá filmando e vou largar ela na subida. Foda, né? Olha lá, ó.